En el marco del Congreso Iberoamericano de Mujeres Conscientes que se realizará en Buenos Aires, Argentina, esta presente disertación está a cargo del doctor Sergio Felipe de Oliveira, quien es médico, neurocientífico, investigador de la glándula pineal y la mediunidad, fundador de la primera universidad internacional de ciencias del espíritu, Uni-Espíritu, y de Pineal Mind Institute, localizados en São Paulo, Brasil. Vamos al próximo, por gentileza. El punto de conexión alma-cuerpo. Esa es mi disertación de mestrado, mi pesquisa. Tengo un site de la Universidad de São Paulo. Esa es mi disertación en el site de la Universidad de São Paulo, de mi investigación. Ahí vamos pasando. Vamos pasando. Puede pasar, puede pasar, puede pasar. Este aquí lo usé en microscopio óptico. Aqui utilizo um microscópio óptico. E não me trazia muitas informações consistentes. Se não me trago informações consistentes. Vamos ao próximo. Ah, sim. Aqui já coloquei no microscópio eletrônico. Aqui já se encontra no microscópio eletrônico. E vocês veem essas esferas aqui, ó. Viu nessas esferas aqui? É. Depois, com equipamentos de engenharia. Depois, com equipamentos de engenharia. Nós provamos que essas esferas elas contêm cristais de apatita. Provamos que essas esferas contêm cristais de hematita. Como se chama de cristais? Apatita. Apatita. Vamos dizer que, de fato, nós temos bola de cristal dentro da cabeça. Vamos a dizer que de forma tenemos como una bola de cristal ahí en la cabeza. Próximo, vamos pasar. Entonces, aquí una aproximación al microscopio. Si quiser apagar esa luz del palco, no sé si es posible, fica más nítida. Si se puede apagar la luz del escenario, porque hay que hacerla más nítida. Gracias. Na verdade, esse cristal ele está envolvido por lamelas. É, esse daqui. Esse cristal está envolto. Na verdade, esse cristal está envolto por tecido. Por tecido conjuntivo. Antigamente, se pensava que a pineal calcificava e perdia a função. Antes se imaginava que a pineal. Se calcificava. Mas aqui nós provamos que, na verdade, ficou ótimo. Aqui nós comprovamos que, na realidade, ela forma estruturas. Em realidade, ela forma estruturas. E que tem o cálcio como componente. Que tem o cálcio como componente. Mas é diferente, por exemplo, de uma pedra de rim. Pedra de rim, como por exemplo. Piedra de riñones que destrói o rim. Que destruye los riñones. Por ejemplo, los dentes. Por ejemplo, los dientes. También son de apatita. Son de apatita. ¿Y usted no dice que cuando nacen los dentes, que la boca calcificó? Yo no dije que cuando nacen los dientes, la boca se ha calcificado. De fato, se calcificó, mas é uma calcificação funcional. De hecho, se calcifica, pero es una calcificación funcional. Então a pineal forma essas estruturas. A pineal forma essas estruturas. E na verdade essas estruturas não destroem a pineal, elas fazem parte da função da pineal. E a pineal não destrói essas estruturas, pelo contrário, elas fazem parte de tudo isso. Vamos ao próximo, por favor. O próximo. São estruturas, aqui eu mostro que tem irrigação sanguínea, então são estruturas vivas. Aqui eu mostro que é irrigação de sanguínea. São estruturas vivas. Próximo, por gentileza. Próximo, pode passar. Aqui. Cortando a pineal no meio, nós vemos essas estruturas dentro da pineal. Cortando a pineal no meio, vemos essas estruturas dentro da pineal. E essas estruturas, elas são diamagnéticas. Essas são diamagnéticas. E elas vão estar envolvidas na regulação da captação magnética.
van a estar involucradas en la magnitud de la capacitación magnética. Entonces, en realidad son esos cristales responsables por la captación. Aquí está el sistema de roteador de Wi-Fi de tu cabeza. Esos son los cristales responsables por la captación de la... Sería como una especie de router de Wi-Fi en esa cabeza. Y ahí cada persona va a tener un número de cristales. Cada persona va a tener un número de cristales. Una distribución de cristales. Una distribución también. Y un padrón de cristales. Y un patrón de cristales. Que indica o seu padrão de percepción extrasensorial. Que indica su propio patrón de percepción extrasensorial. Então, tem pessoas, hay personas que o padrão é mais, vamos dizer assim, existe uma dominância de fenômenos de saída fora do corpo. Existem como uma certa dominância fora do corpo. Saída fora do corpo. De saída fora do corpo. Out of the body experience. Né? Então, há pessoas que apresentam esse tipo de padrão dominante. Existem pessoas que apresentam esse tipo de patrões dominantes. Outras pessoas que atraem uma entidade e passam a manifestar essa entidade. Outra pessoa que atrai uma entidade e passam a dominar essa entidade. Então, a entidade se manifesta pela pessoa, fala ou escreve ou tem reações motoras dominando aquela pessoa. Né? Então, a entidade já se expressa por la pessoa. Então, são características que diferem conforme o padrão desses cristais. Então, são características que diferenciam conforme os patrões de cristais. E você pode avaliar pela tomografia cerebral. Você pode avaliar pela tomografia cerebral. E pelo eletroencefalograma com mapeamento. E por eletroencefalograma de mapeamento. Então, é possível você detectar esse elemento que pode trazer sintomas na pessoa, que é a sensibilidade espiritual ou mediúnica. Então, vocês podem... Outra vez, doutor, perdão. Há certos sintomas. Há certos sintomas. Característicos desses padrões de sensibilidade. Característicos desses padrões de sensibilidade. Por exemplo, pessoas que têm mais... desdobramento tendem a sentir o que o outro sente. Tem tendência a sentir o que o outro sente. Então, sente o ambiente. Sente o ambiente. E capta informações que não decodifica. E capta informações que não decodificam. Então, essas pessoas podem ter pânico de muita gente. Essas pessoas podem ter fobia, pânico de muita gente. Pode ter dificuldade de entender o que ela própria sente, porque capta de outra pessoa. Pode ter dificuldade de o que é já mesmo assim, porque capta de outra pessoa. E essas pessoas, elas apresentam uma reação física muito própria. Estas pessoas apresentam uma reação física muito própria. Porque quando ocorre a saída fora do corpo... Porque quando ocorre a saída fora do corpo... E você percebe no olho da pessoa que o olho está fugitivo, está assim meio distante... E posso perceber que em la mirada da persona o olho está assim um pouco distante... Né? Essa pessoa, ela, quando ela desdobra, ela solta o magnetismo. E essa pessoa, quando se desdobra, ela tira, ela suelta o magnetismo. Não? Quem está próximo dela se sente bem. Quem está cercando ela se sente bem. Mas ela fica desgastada. Pero ella queda como desgastada. Então, essas pessoas, elas têm um tipo de falta de energia ou um tipo de depressão que então, nenhum remédio consegue tratar. Então, essas pessoas têm um tipo de depressão, de falta de energia, que nenhum tipo de remédio, nenhum tipo de medicina pode tratar. Acorda cansada de manhã cedo. La córnea cansada la mañana temprano. Se levanta cansada. Agora, pessoas que têm uma. A pessoa que tem um padrão. A pessoa que tem um padrão. De captar a outra personalidade. De captar outra personalidade.
Entonces estas personas tienen reacciones, reacciones adrenérgicas. Adrenérgicas. Entonces la presión arterial sube. Su presión arterial sube. Corazón acelera. El corazón acelera. Y la persona ella puede súbitamente apresentar crisis convulsivas. Y la persona puede súbitamente presentar crisis convulsivas. Convulsivas. Ou pode apresentar alteração do humor subitamente, altera o humor. Também acender o humor subitamente. Então, esses padrões de sensibilidade interferem no processo de saúde e doença. Se o padrão de sensibilidade interfere no processo de enfermidade. Vamos ao próximo, por favor. Aqui, sem a capa de tecido conjuntivo, cristal. Aqui sim, na capa de tecido conjuntivo. O cristal apresenta as mesmas circunvoluções do cérebro. O cristal apresenta as mesmas circunvoluções do cérebro. Vamos ao próximo, por gentileza. Então, é uma cópia do cérebro da pessoa, como se fosse uma impressora 3D. Só que microscópica. Isso é uma cópia do cérebro da pessoa, como se fosse uma impressora 3D, como um microscópio. Vamos ao próximo, por gentileza. Próximo. Aqui as circunvoluções cerebrais impressas de cristal. Aqui as circunvoluções impressas de cristal. Próximo, por gentileza. Pode passar. Pode passar. Pode passar. Pode passar. São coisas muito técnicas. Pode passar. Aqui você vai ver um casulo onde fica alinhado o cristal. Aqui você vai ver um casulo onde queda o nido do cristal. Vamos ao próximo. Pode passar. Está o casulo. O cristal fica aqui dentro. O cristal queda aí dentro do casulo. Pode passar. Bom, quando você fratura o cristal. Quando uma fratura o cristal. Você vai ver que ele apresenta lamelas concêntricas, como se fosse uma cebola. Quando vê que apresenta lamelas concêntricas, como se fosse uma cebola. E o número de lamelas indica a idade da pessoa. E o número de lamelas indica a sua idade, você. A idade da pessoa. É como uma árvore que apresenta estruturas concêntricas. Como uma árvore que apresenta estruturas concêntricas. E dá para você saber a idade da pessoa. E por aí dá para saber a idade da pessoa. Essa é uma característica dos seres vivos que recebem interferência no ciclo do Sol e da Lua. Es una característica de los seres vivos que reciben interferencias en el ciclo del Sol y de la Luna. Próximo, por gentileza, puede pasar aquí de forma más evidente. Próximo, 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 próximo. Aquí, haciendo un rayo-x. Aquí, haciendo un rayo-x. A gente ve aquí una persona joven, un cristal de una persona joven. Vemos ele que está na cadeia ali, uma pessoa jovem. Próximo, por gentileza. Próximo. Aqui uma pessoa jovem. Próximo. Aqui também uma pessoa jovem. Aqui são muitas lamelas e elas ficam finas e se acavalam. Aqui há muitas lamelas e já se põem como finas e se agrupam, né? Sempre se agrupam. É. Essa é uma pessoa de mais de 80 anos. Ele era uma pessoa com mais de 80 anos, ligado? Então ocorre uma variação, ocorre uma variação da sensibilidade do cristal e, portanto, uma variação da senso-percepção da pessoa. Portanto, uma variação da senso-percepção da pessoa. É. Então, esse desenvolvimento da sensibilidade espiritual. Então, esse desenvolvimento da sensibilidade sensorial. Deve ser trabalhado em todas as fases da vida de uma pessoa. Deve ser trabalhado em todas as fases da vida de uma pessoa. Porque o organismo muda a conformação da antena. Porque o organismo cambia a conformação da antena. Então, muda o ângulo de percepção. Então, cambia o ângulo de percepção. Então, sempre é a idade de aprender. Sim, então, sempre é a idade para aprender. Vamos ao próximo, por gentileza. Pode passar. Pode passar. Pode passar. Aqui, ó, mostrando na imagem ao microscópio, aqui.
aquí al rayo-x GDS. Aquí mostrando aquí. Arriba la imagen del microscopio, acá a la derecha la imagen del DS. Esses experimentos nós fizemos nos laboratórios de engenharia. Esse experimento fizemos no laboratório de engenharia. Da engenharia geológica. Engenharia geológica. E é interessante como os engenheiros ficaram impressionados de estarem pesquisando geologia dentro do corpo humano. Então é impressionante como os engenheiros ficaram como impressionados em experimentar geologia dentro do corpo humano. Próximo, por gentileza. Pode passar. Na tomografia é possível ver os cristais. Você tem algum? Na tomografia é possível ver. Na tomografia. Só que os cristais são microscópicos, então o que você vê é uma soma, não é? Só que os cristais são microscópicos, o que não vê é a soma. Próximo, por gentileza. Aqui já é uma tomografia funcional. Aqui já é uma tomografia funcional. De uma pessoa com quadro psiquiátrico. De uma pessoa com quadro psiquiátrico. Que característico de estado de transe. Característico de estado de transe. Então nós vamos localizar uma intensa luminosidade na região da pineal. Vamos aumentar uma intensa luminosidade na região da pineal. Pineal. Essa outra base aqui outra base é de onde saem os vasos sanguíneos que irrigam a pineal. É de onde saem os vasos sanguíneos da pineal, de onde se cuida da pineal. Bem aqui no meio do cérebro. Então, no meio do cérebro. É possível você detectar também com exames imagiológicos funcionais. Com estudos imagiológicos funcionais. O funcionamento da glândula pineal nos estados de trânsito. O funcionamento da glândula pineal no estado de trânsito. Próximo. Pode passar. Então, o que ocorre? A pineal funciona como um telefone celular. A pineal funciona como um celular, como um telefone. Então ela vai captar uma onda magnética. Ela vai captar uma onda magnética. O cristal capta e emite para os outros cristais. O cristal capta e também emite aos demais cristais. E provoca um sequestro do campo magnético. E provoca um sequestro do campo magnético. Então, aquilo que é a incorporação de um espírito. La incorporación del espíritu es como el radialista y el radio. Es como el radialista, el locutor y la radio. El radialista no está dentro del radio. El locutor no está dentro de la radio. Mas el radio capta las emanaciones magnéticas con la voz y la emoción del radialista. Pero la radio capta las emanaciones magnéticas con las voces y las emociones del locutor. Único jeito. Da única forma, o único momento, e é o único momento que o espírito de fato entra dentro do corpo da pessoa, que o espírito de hecho entra no corpo de uno, é na gravidez. Esse é no embaraço. Durante o embaraço. Próximo, por gentileza. Então, a pineal capta aquele estímulo, aquela personalidade. Então, a pineal capta aquele estímulo, aquela personalidade. E vai emitir, para outras áreas do cérebro. Para outras áreas do cérebro. Se emite para o lobo frontal. Se emite assim o lobo frontal. Então a pessoa vai ter uma ideia intrusiva. A pessoa vai ter uma ideia intrusiva. Ou uma inspiração. Uma inspiração. Ou uma ideia que reverbera como um pensamento obsessivo. Ou uma ideia como um certo pensamento, bem pensamento obsessivo. É uma ideia que não é da pessoa. É uma ideia que não é da própria pessoa. Mas invade o cérebro. Que invade o cérebro. É muito comum os transtornos obsessivos compulsivos. É muito comum os transtornos obsessivos compulsivos. A pessoa pode. A emanação pode ir para o lobo occipital. A emanação pode ir para o lobo frontal. E esse lobo occipital. Esse lobo occipital. Ele é um lobo ligado à
percepção visual. Está relacionado com a percepção visual. Então a pessoa ela tem imagens dentro da cabeça. Então a pessoa tem imagens em sua cabeça. Pode ser essas imagens, pode ser alguma coisa que ocorre quando você fecha os olhos. Algo parecido com quando uno cerra os olhos. E você vê. E eu vou ver. Vê uma entidade. Uma entidade. Um anjo ou um espírito. Um anjo, um santo. Um espírito, um santo. Você vê dentro da cabeça. Uno vê adentro, através da cabeça. É. Isso pode acontecer nas alucinações visuais. Isso sucede, pode suceder nas emanações visuais. As alucinações. Ah, nas alucinações visuais. Visuais nas psicoses. Nas psicoses. A pessoa vê os espíritos. Os espíritos. E começa a brigar. E começa a pelear. Você vê essas pessoas nas ruas, às vezes, brigando com outra pessoa e não tem ninguém, ela está vendo os espíritos. Cuando uno ve a alguien por la calle peleándose por ahí sola, es porque ella tiene la sensación de que está viendo un espíritu. Una vez yo atendí a un rapaz. Una vez atendí a un muchacho que vino con un amigo. Que vino con su amigo. Y él usaba cocaína. Y él usaba cocaína. Y el amigo lo trajo al consultorio. Y su amigo lo trajo. Porque estava preocupado porque ele usava uma quantidade muito grande. Porque estava preocupado por a enorme quantidade que usava. E eu perguntei para o paciente por que ele usava tanta cocaína. E eu perguntei por que ele usava tanta cocaína. Que arriscava a vida dele, né? Que arriscava a sua própria vida. Sendo que não deveria usar nenhuma, mas sendo que a quantidade que estava usando. Era como utilizar uma quantidade. Ele disse que quando ele usava cocaína, muitas outras pessoas junto com ele usavam. Ele dizia que quando usava cocaína, veia que havia muitíssimas pessoas com ele. Aí. E o amigo dizia, doutor, mas eu não vejo nenhuma dessas pessoas que ele fala que usam a cocaína junto com ele. E seu amigo lhe dizia, pelo doutor, eu não vi nenhuma pessoa que ele me disse que usa cocaína com ele. E ele afirmava que a cocaína era usada por todos, mais de 10 pessoas. E ele dizia que a cocaína era utilizada por todos, por mais de 10 pessoas. Então, na verdade, ele estava vendo os espíritos. Então, sim, na realidade, ele estava vendo os espíritos. Que naturalmente acompanham o usuário de drogas. Que normalmente acompanham os usuários de drogas. E o induzem a usar mais. E o induzem a utilizar mais e mais. Pode ser que isso que ele recebe também era do alívio, através de algo assim? Sim. Pode ser que os espíritos também eram drogados? Sim. Quando sim. A pessoa morre, morre o corpo. Quando a pessoa se morre, morre o seu corpo. Mas a pessoa vai buscar as mesmas coisas de seu interesse. Pero la persona va a buscar las mismas situaciones de su interés en vida como está viviendo. Por eso que es difícil tratar a una persona viciada. Por eso es muy complicado tratar a alguien no viciada. Porque você tem un exército de personas contra, cercando el paciente. Porque hay como una especie de ejército de personas que están en contra del paciente. Primeiro o paciente precisa querer. Sim. Primeiro de tudo, o paciente tem que querer. Tem que querer. Depois, ele precisa perceber que ele tem uma facilidade de ligação espiritual. Depois, ele tem que dar-se conta que tem uma facilidade de relação espiritual. E quando ele percebe isso, ele pode mudar a sintonia e sair da influência. Ele pode cambiar de sintonia e sair dessa influência. Ele precisa de recalibrar o roteador de Wi-Fi. Ele muda o número do telefone. Ele precisa recalibrar o roteador do Wi-Fi. Ele cambia de número de telefone. Então,
difícil tratar um paciente dependente químico. É difícil tratar um dependente químico. Sem ensinar a ele a dominar a mediunidade dele. Sem ensinar ele a dominar sua mediunidade. É. Vamos ao próximo, por favor. A mesma coisa o álcool. Aqui o espírito. Lo mismo el alcohol. Aquele espírito. E ele está, esse espírito está induzindo ele a tomar o álcool. E esse espírito lo induz a que consuma o álcool. É possível pegar um filme da internet? É possível agarrar uma película de internet? Não, está difícil a internet? É. Depois vocês podem pegar esse filme. Depois vocês podem ver essa película. Esse vídeo. É um vídeo pequeno, vale a pena. Ele mostra a entidade induzindo o outro a tomar o álcool. Esse vídeo é um pequeno vídeo, mas vale a pena porque ele mostra a entidade sendo induzida ao paciente a tomar o álcool. É. Muito interessante. Se quiser fotografar ou anotar. Se ele quer fotografar ou anotar. Depois você. Ele lança no YouTube. Próximo, por gentileza. Pode passar. Aqui, experiência fora do corpo. Uma experiência está fora do corpo. Né? Nós temos uma experiência fora do corpo a cada hora e meia. Nosotros tenemos la experiencia fuera del cuerpo a cada hora y media. Todo mundo. Todo el mundo. Você percebe, começa a cair a sua energía. Usted percibe que empieza a caer su energía. Você fica bien hipnotizado. Te sientes como hipnotizado. Después parte con una sonolencia. Después parte de hacer una sonolencia. Ahí você sai do corpo. Y ahí sale del cuerpo. Ahí vuelve así. Volta. Y ahí, ¡tum! De golpe vuelve. É a cada hora e meia. Aí, passado 90 minutos, você fica alerta, não sabe por quê, mas fica esperto. Passado 90 minutos, não se queda como mais alerta, sem saber por quê, mas você queda mais desperto. É. Próximo, por gentileza. Aqui é um tipo de energia magnética que é chamado ectoplasma. Aqui é o ectoplasma, que é um tipo de energia magnética. Que é produzido nas mitocôndrias celulares. Que está produzido por las mitocôndrias celulares. Exato. A mitocôndria é a organela celular para onde vai o oxigênio que você respira. Que é hacia onde vai o oxígeno que respiramos. É. E aí o oxigênio é um gás comburente, né? Ele produz fogo, né? E esse oxígeno é um gás comburente, ou seja, ele produz fogo. Né? Então ele vai produzir energia calórica. Ele vai produzir energia calórica. É, então, pessoas que produzem muito magnetismo, pessoas que produzem muitíssimo magnetismo, muito ectoplasma, costumam, se a pessoa não sabe usar esse ectoplasma, esse ectoplasma promove uma, vamos dizer assim, um aumento muito grande das da produção calórica. Esse ectoplasma produz, elabora uma produção muito grande de calorias. Então a pessoa come pouco, mas engorda muito. Então se você não come pouquinho e engorda muito. Ou a pessoa forma cistos. Ou senão a pessoa forma como cistos. Cisto de tiroide, cisto renal, cisto hepático, pólipos. Pólipos, endometriose, formam tumores, em geral. É um excesso de energia, formam pedras. Por el excesso de energia, formam pedras. Ou sangra, metrorragia uterina, sangra. Sangram, não é? Quando liberam a urina, também. Não, é a menstruação. Metrorragia. Não é? Próximo, por gentileza. Através da vagina. Por exemplo, essa pessoa aqui, ela apresenta uma pineal com pouco cristal. Essa pessoa apresenta uma pineal com pouco cristal. Então, ela vai ter uma dominância no fenômeno de desdobramento. Ela vai ter uma dominância de... no fenômeno de desdobramento. Esse fenômeno de desdobramento. E esse fenômeno gasta muita energia. E gasta muita energia.
Então ela sente depressão. Então ela fez uma lista dos remédios que tomou. Então ela se deprime. Aí são a lista dos remédios que tomou. Tomou todos. Nenhum funcionou. Tomou todos os remédios para que nenhum lhe deu resultado. Inclusive foi indicado um eletrochoque para ela. Inclusive foi indicado um eletrochoque. E aí ela resolveu buscar uma outra alternativa. E aí, mano, foi a buscar uma outra alternativa. Vamos ao próximo, por gentileza. Né? Aí ela apresentava as características, formava cistos nas mamas. E aí começou a apresentar características, como por exemplo, cisto nas mamas. Pode passar. Cisto nos ovários, sangramento também. Sangramento também. Vamos dizer assim, ginecológico, não é? Sangramento também ginecológico. Pode passar. Próximo. Então, o que ocorre? Ela apresentava um fenômeno. Ela apresentava um fenômeno. Que trazia características, que trazia energéticas, que implicavam no seu psiquismo e implicavam no seu físico. Que trazia complicações em seu psiquismo e em seu físico. Isso físico também. Então, o que nós fizemos? Nós ensinamos ela a lidar com essa energia. Então, lhe ensinamos a relacionar-se com essa energia. Então, ela passou a usar essa energia em experiências de healing ou de cura espiritual. Então, ela passou a utilizar essa energia com experiências de curas espirituais. Então, eu chamava a paciente para ela doar energia, por exemplo, para um paciente enfermo. Yo la llamaba, por ejemplo, para donar esa energía a un paciente que necesitaba, a un paciente enfermo. Y toda semana ella hacía eso. Y toda la semana lo hacía. Y ella pasó a dominar la energía. Y ella pasó a dominar esa energía. Entonces, paró de sangrar, los cistos desaparecieron. Para que los cistos desaparecieron, para que no desangrara. Y aquella energía que salía, ella conseguía conter cuando ella quería. Para contener las energías que salían. Ahí ella salió de la depresión. Ella lograba contener y de esa forma salía de su depresión. Entonces yo mantuve un medicamento antidepresivo durante el proceso. Entonces yo mantuve un medicamento antidepresivo. ¿Qué mantuve? Un medicamento antidepresivo. Un medicamento antidepresivo durante el proceso. ¿No es? Y a partir de un determinado punto yo pude tirar el medicamento antidepresivo. E a partir de um determinado ponto, depois pude sacar esse medicamento antidepressivo. Pode passar. Pode mudar. Ah. Bom, aqui é outra. Às vezes acertar o outro. Ah, isso é interessante. Isso é interessante. Essas experiências espirituais mexem com o sistema nervoso autônomo. Essas experiências espirituales mueven con el sistema nervioso autónomo. Entonces, mesmo cuadros clínicos difíciles de tratar, aún los cuadros clínicos difíciles de tratar, mejoran cuando você da ese suporte para el paciente. Mejoran cuando cada uno de ustedes da suporte a todo eso. Vamos pasar a la próxima. Aquí, el paciente es una paciente que presenta grande quantidade de cristais na pineal, então ela... Até aí uma paciente que apresenta uma grande quantidade de glândulas pineais. Não, cristais. Ah, de cristais. Cristais na glândula pineal. É na glândula pineal, perdão. É, nós só temos uma glândula pineal. Uma. Sim, só temos, pelo menos a mim, uma glândula pineal. Então, ela apresenta muitos cristais dentro dessa glândula. Já apresentaram muitos cristais, não muitos pineais, e na glândula. E isso faz com que ela tenha uma capacidade de captar. E isso faz com que ela tenha uma capacidade de captar. Né? E o que vai acontecer? E o que vai suceder? É que aqui não está bem visível, mas... É que aqui não está muito visível, mas... Esse é um exame de Doppler dos vasos sanguíneos da cabeça. É só um exame de... Doppler. De Doppler. Del vaso sanguíneo de la cabeza. Ele tem um aumento de velocidade de fluxo. São estudos que apresentam velocidade de fluxos. Esse aumento de velocidade de fluxo dá dor de cabeça crônica dela. Esse aumento de velocidade de fluxos lhe dá dor de cabeça. E
Então ela tinha uma dor de cabeça crônica ligada a essa sensibilidade espiritual. E nesse caso ela tinha um dolor de cabeça crônico relacionado com essa sensibilidade espiritual. Com essa sensibilidade espiritual. E conforme ela dominou o fenômeno, ela foi saindo das dores de cabeça. A medida que a gente vai dominando esse fenômeno, se vai diminuindo o dolor de cabeça. Isso é uma característica hereditária. E normalmente a herança é materna. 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 É. Isso é hereditário. É. Agora, ocorrem variações. Ocorrem variações. Em muitas situações. Em muitas situações. Então não é tão simples assim, mas eu estou colocando simples. Não é muito simples assim, pelo menos estou sendo ela simples. Vamos ao próximo. Quando ocorre uma interferência espiritual, ela pode, a pineal capta e ela pode jogar para uma área chamada hipotálamo. A pineal capta e ela pode tirar hacia uma área que se chama hipotálamo. E o hipotálamo apresenta funções de comportamento, a fome, a sexualidade, o sono e a agressividade. E o hipotálamo apresenta uma variação de... Hipotálamo apresenta áreas de comportamento. Áreas de comportamento, como fome, sexualidade, sono e agressividade. Fome, sexualidade, sonho. Sono. Sonido. E agressividade. E agressividade. São os comportamentos psicobiológicos, você já nasceu sabendo, não aprendeu. São comportamentos psicobiológicos porque o homem já nasceu sabendo, o homem não aprende. Então, uma interferência espiritual pode mexer com esse sistema. Então, uma experiência pode, como que mover esse sistema? Então, uma interferência espiritual pode atingir a área da fome. Uma interferência pode afetar também a área da fome. E a pessoa pode ter ou uma fome muito grande. A pessoa pode ter muitíssimo hambre, ou senão, uma anorexia. Ou se não, na anorexia. Não é? Pode afetar a sexualidade. Pode afetar também a sexualidade. E a pessoa não consegue um ponto de equilíbrio dentro daquilo que representa o equilíbrio dela. E a pessoa, dessa forma, não logra um ponto de equilíbrio dentro daquilo que representa o equilíbrio dela mesmo. A pessoa pode apresentar um distúrbio do sono. A pessoa pode ter distúrbios também do sonho. E também distúrbios da agressividade, auto e heteroagressividade. E também distúrbios de auto e heteroagressividade. Então, ou a mutilação, ou a agressividade da pessoa, a agressividade verbal ou física também. Que a agressividade pode ser, por exemplo, mutilações ou também curso verbal e física. É muito comum uma influência espiritual fazer você perder o controle de um desses sistemas. É muito comum que nessa influência espiritual fazer perder o controle desses sistemas. E se você for fazer uma reflexão da tua vida, você vai ver que muitas vezes aconteceu isso contigo. E se eu não começar a fazer uma reflexão da vida de uno, você vai dar conta que muitas vezes isso é sucedido na vida de um, não? Próximo, por gentileza. Aqui, já uma pessoa apresentando grande quantidade de cristal, então ele incorpora a entidade espiritual, não é? Aqui, a pessoa já apresentando uma grande quantidade de cristal, ele já incorpora na entidade espiritual. Quando ele incorporava, ele tinha uma convulsão. Quando muito pessoa, forte. Quando essa pessoa incorporava, teve uma convulsão muito forte. E era levada para o hospital. E o levaram ao hospital. Vamos ao próximo, por gentileza. E aqui não está mostrando de forma clara, mas aqui são as anotações do hospital. Acá não se mostra de forma clara, mas são as anotações do hospital. E nessas anotações mostra um quadro.
di epilepsia atipica. Questa connotazione ti mostra un quadro di epilepsia atipica. Prossimo, por gentileza. E aqui, uma carta do hospital dizendo que a epilepsia era atípica. Aqui há uma carta do hospital dizendo que a epilepsia atípica. E precisava de um rediagnóstico. E que se necessitava de um rediagnóstico. E aí foi encaminhado para o nosso serviço. E encaminharam para o nosso serviço. E nós entendemos que era um caso de transe, de possessão. E nós entendemos que era um caso de possessão. E ensinamos o paciente a dominar o fenômeno. E ensinamos ao paciente a dominar o fenômeno. Ao longo de 2 anos de trabalho. Ao longo de 2 anos de trabalho. Eu mantive a medicação antiepilética. Mantuve a medicação epiléptica. Para poder segurar qualquer manifestação no cérebro. Para poder detener qualquer manifestação no cérebro. E ele começou toda semana a aprender a lidar com o fenômeno. E ele aprendeu durante toda a semana a relacionar-se com o fenômeno. Quando ele dominou o fenômeno, quando eu tirei o remédio. Quando ele dominou o fenômeno, eu lhe saquei o remédio. Vamos ao próximo. Aqui ele está em transe. É uma reportagem que saiu de uma importante revista no Brasil. Acá, nessa foto, ele está em pleno transe, um reportagem de uma importante revista de allá do Brasil. É, ele está em pleno transe e ele entra nesse transe, ele assume a personalidade de um médico. E nesse transe, justamente aí, ele está assumindo a personalidade de um médico. É, nessa época, ele tinha 16 anos de idade. E nesta época, ele tinha só 16 anos de idade. E quando estava em transe, conversava comigo como se fosse um professor de medicina. E quando estava em transe, ele falava comigo como se fosse um professor de medicina. Durante 6 anos, eu levei meus pacientes para participar desse aporte espiritual. Durante esses anos, eu levei os pacientes para participar desse aporte espiritual. E que esse médico se manifestava por esse menino. E que esse médico que se manifestava através desse tipo me orientava nos casos difíceis. Me orientava nos casos difíceis. E foi aí que eu aprendi muitas coisas que eu passei para vocês hoje. E aí foi quando eu aprendi muitas coisas das quais eu lhe passei a vocês. Foi. Só que eu fui à universidade verificar se era verdade. Pero me fui a certificar se era verdade na universidade. É? E hoje a medicina vem abrindo espaço para um entendimento mais aberto do ser humano. E hoje a medicina vem abrindo espaço para o entendimento mais aberto, não, do ser humano? É, entendendo que há outras possibilidades de tratar o paciente quando você aciona também esse elemento espiritual. Entendendo que há outras possibilidades de tratar o paciente quando aciona também essas possibilidades. Agora, na minha forma de entender, em minha forma de entender, essa visão espiritual, me faz pensar, que se hoje eu nasci com muito dinheiro, na próxima encarnação eu posso nascer muito pobre. Na próxima encarnação eu posso vir muito pobre. Se eu tenho um pensamento racista, na próxima encarnação eu posso nascer com uma pessoa que seja objeto do meu próprio racismo. E na próxima reencarnação eu posso nascer como uma pessoa que vai ser o objeto do meu próprio racismo. Se eu tenho algum preconceito, se tenho algum prejuízo, e esse preconceito é com relação a gênero sexual, esse preconceito ou prejuízo, diz respeito a gênero sexual, diz respeito ao gênero sexual, eu posso nascer na próxima encarnação como homossexual. E posso nascer na próxima reencarnação como um homossexual. Então, eu aprendi com
de visão espiritual. Então eu aprendi com a visão espiritual que não há razões para nenhum tipo de preconceito. Que não há razões para nenhum tipo de prejuízo. Não há razão para nenhum tipo de discriminação. Nem tampouco de discriminação em relação. Mas há todas as razões para que nós nos amemos em qualquer condição que nos apresentarmos. Pero hay todas las razones para que nosotros nos amemos en cualquier condición en que nos presentemos. Ainda que venha, aunque venga un bebezinho sem pernas e sem braços. Aunque venga un bebé sin piernas, sin brazos. É uma pessoa. Es una persona. Porque na próxima encarnação eu posso vir sem pernas e sem braços. Porque na próxima encarnação puedo venir igual. Eu não posso discriminar os seres humanos por nenhuma condição. Só por sua condição. Vida é vida. Vida é vida. Em qualquer condição. Em qualquer condição. O espiritual me ensinou, ou tenho procurado aprender com o espiritual, que... O espiritual me ensinou, ou tento aprender com o espiritual, que... Eu tenho que respeitar todas as formas de manifestação de vida, em qualquer condição. Tenho que respeitar todas as manifestações de forma de vida, em qualquer situação. E que nada na nossa existência, e que nada em nossa existência, nenhuma experiência, de riqueza, de fama, de riqueza ou fama, de poder político, de poder pessoal, sim, nada, nenhuma experiência é válida, nenhuma experiência é válida, se não for para aprendermos a amar, se não for, se não é para aprendermos a amarmos, aprender a amarmos. Portanto, eu tenho procurado entender que toda experiência humana. Entonces he tratado de aprender que toda experiencia humana, desde las relaciones anónimas de la vida íntima, desde las relaciones humanas de la vida íntima, até las relaciones sociales, hasta las relaciones sociales, deben ser experiencias de amor. Deben ser experiencias de amor. Obrigado pela acolhida. Estou disponível para perguntas e colocações. Obrigado por haber me atendido.